Presidente do Partido Fretilingue reeleito promete a do continuar metem valor democrático. Hafoin simu pose ba mandatu fong periodu tinang riuroron resin rua to tinang riuroron resin hitu. Presidente Partido Fretilingue Francisco Guterres luolo declara se continua respeita principio igualdade no democracia e Timor Leste no liu-liu Partido Fretilingue Rasi. No dar partido político ida atu lori participa vai a processo de desenvolvimento nia. E o sistema ainda nebe multipartidarismo, Fretilingue respeita o princípio da igualdade no princípio da democracia nia. E respeita a vontade do povo. Mas bem, tu ir política ainda nebe maca Fretilingue, a não ainda dá para tu lava oi, a tu haligore é mahoto. E danê la os agora. Agora, mais simplesmente para tu reforçar a luta. Cada Fretilingue, sei lá, a discriminação, vai ser ele. Experiência a tu dona, cada. E o governo não é bem sido tu ter dala. Como não ia dala, claro. Fretilingue, o sentido de Estado sempre abre quem é só. Para tu ter uma além de né, presidente e comissão organizadora ba Congresso Partido Fretilingue Bada Lima, Flávio Maria da Silva Hateten, comissão se dá oximo informação com uma congressista Sira Rússia município Balum, fila ba município. Aula e informação que te sirve fila. Mas bem, orcalan, a minha neto, tu que ida recém, a não ida ruaret, mas cala condição saúde lá um dia, mas baracliu é nela. Tu ir observação GMN, congressista Sira Rússia município Sanul Recinto Lujo Raioa, continua a participar a Congresso Baloron da Ruacne, Hanesan Mos Holorong da Uluknian. Mas que nunca ia Congresso Baloron da Ruacne, ia sessão meio dia nian, takaba publiko. Aderito Simenes, Tito Silva, GMN.